Ora, muito boa tarde, bem-vindos ao Teatro Nacional Dona Maria II. O meu nome é Tiago Rodrigues, trabalho aqui nesta casa e tenho a honra, o prazer de dar as boas-vindas ao público, em primeiro lugar, que vem assistir a este lançamento da peça Última Hora, de Rui Cardoso Martins, a quem também dou as boas-vindas, e que será apresentada pela Catarina Homem Marques, em representação da editora Tinta da China. Catarina, bem-vinda. E por dois nomes que dispensam apresentações, mas que, apesar de dispensarem apresentações, é tão enorme o prazer de os poder nomear aqui neste Teatro Nacional, que eu vou, de qualquer das formas, fazê-lo agradecendo profundamente, em nome de todos os trabalhadores da Dona Maria, a vossa presença. Dois nomes ímpares do jornalismo português, Adelino Gomes e Joaquim Furtado, muito obrigado por estarem connosco para apresentar esta peça sobre uma fábrica de divórcios, um interposto de cortar filhos às fatias, uma peça sobre o jornalismo, mas uma peça também sobre, acima de tudo, sobre as alegrias e tristezas de tentar dar sentido à atividade humana, que temos o enorme prazer de estar a apresentar na Sala Garret deste Teatro Nacional, numa produção desta casa, com um elenco extraordinário, uma equipa artística extraordinária, uma encenação de Gonçalo Amorim, e que vai estar em cena até 15 de novembro, e espetáculo que vos desafio a ver, não apenas porque é um espetáculo absolutamente excepcional, mas também porque contratualmente sou obrigado a dizer isto quando há um lançamento de um livro, tenho que vos convidar a ver o espetáculo, mas neste caso faço muito, muito à vontade e com grande orgulho também. Muito bem-vindos, vou passar a palavra à Catarina Homem Marques e a seguir queria apenas dizer-vos que há livros que estarão naturalmente, como em todos os lançamentos, à venda na Livraria do Teatro Nacional Dona Maria II, portanto, dois andares abaixo, ao lado da bilheteira, a livraria está aberta com estes e outros exemplares, mas este é o do dia. Queria dizer-vos que, por questões de segurança, não haverá, pelo menos, digamos assim, promovido pelo Teatro Nacional Dona Maria II, a tradicional sessão de autógrafos, mas há muitos exemplares autografados já à venda na livraria. Queria ainda dizer-vos que, obviamente, se quiserem combinar numa esquina do Rossio uma sessão de autógrafos com Rui Cardoso Martins, são, apesar de tudo, ainda livres de o fazer. Não podemos é ajudar-vos nesse evento, embora possamos garantir que alguns de nós estaremos presentes. Não estou a dizer que vai acontecer na Ginginha, até porque há duas e seria confuso, mas queria garantir-vos só que não vai acontecer aqui, mas poderá acontecer e acontecerá certamente perto de zonas onde haja também líquidos etílicos disponíveis. Caríssimos amigos, muito obrigado. Muito obrigado outra vez, Adelino Gomes, Joaquim Furtado, pela vossa presença. E Carlos Cardoso Martins, é um enorme prazer, uma enorme honra acolher este lançamento. Até já, bem-vindos. Olá a todos, boa tarde. Vou repetir um bocado o que o Tiago já disse, mas não tão bem como ele. Queria agradecer-vos a todos por estarem aqui, em nome da Tinta da China. Sejam muito bem-vindos ao lançamento deste livro, Última Hora, do Rui Cardoso Martins. Queria também agradecer ao Teatro Nacional Dona Maria II, não só por nos receber aqui hoje, é cada vez mais difícil arranjar sítios para fazer lançamentos hoje em dia, mas também por confiarem em nós e por fazermos juntos este livro tornar-se uma possibilidade e estar agora aqui. Também tenho de agradecer ao Adelino Gomes e ao Joaquim Furtado, duas pessoas que, felizmente, abraçaram há muito tempo esta missão do jornalismo, que o Rui também retrata no livro e que ele próprio também chegou a abraçar. Quero muito ouvir o que é que eles têm para dizer sobre esta leitura e o que sentiram ao ler esta história. E não posso deixar de agradecer, claro, ao Rui Cardoso Martins, nosso querido autor, com quem é sempre um prazer, uma alegria trabalhar,
Ele mais uma vez confiou em nós para fazer um livro dele. Também ganhou algum tempo para nós não chatearmos com o novo romance, porque estamos sempre a perguntar, não é, Rui, quando é que é o novo romance? E ele agora, olhem, não está, mas tenho aqui este livro, muito bonito, uma peça de teatro, e pronto, e já nos calou durante mais um tempo. E portanto já temos o livro deste ano, está tratado, já não, pelo menos até janeiro não voltamos a telefonar. É uma alegria poder publicar um livro de teatro, sobretudo sendo um livro do Rui também, portanto combinar essas duas coisas. Sobre este livro não vou dizer muitas coisas porque temos aqui pessoas muito mais capacitadas para fazer, mas posso, talvez por conversas que também já tive com o Rui, falar de um autor que os dois gostamos, que é o Gogol, e dizer que, tal como se sente ao ler livros do Gogol, há aqui um incómodo, uma diversão, emoção, é um livro que nos agita e que agita, que nos faz pensar, não é? E por isso tudo é um livro que eu acho, eu ainda não vi a peça, mas espero ver, acho que tanto o livro como a peça são uma experiência que vale a pena, e com isto vou passar a palavra ao Joaquim Furtado, e mais uma vez obrigada a todos. Está ligado? Experiência. Boa tarde a todos. E os agradecimentos do costume. Eu verifico que devia ter escrito o texto em corpo 16, ou então pedir que a luz seja mais forte. Os agradecimentos do costume ao Rui, que me convidou para este exigente papel em teatro, e ao Tiago pelas palavras que nós costumamos, os visados costumam designar de excessivas e exageradas e generosas. E aos presentes, bem-vindos. Ainda bem que trouxeram máscaras. De facto, todo o cuidado é pouco quando se trata de conviver com o jornalismo e as suas doenças, os acionistas e os seus remédios, os jornalistas e os seus vícios. É do que trata a peça, que para mim ainda é só livro. Não vi transformada em teatro, exatamente para poder ser eu o seu encenador à medida que a lia. Se qualquer livro tem essa capacidade de ser tantos livros quanto os seus leitores, neste caso isso também acontece, mas com a particularidade de se revelar de forma bem diferente, caso o leitor seja jornalista, e nomeadamente da minha geração ou das posteriores, ou não seja. Se for, irá associar ou mesmo identificar as personagens com gente que conhece, pessoas reais, se não todas, pelo menos com algumas delas. Já que outras são compósitos e outras, porventura, serão pura ficção. Mas ficção em que a semelhança com a realidade é uma condição. Algumas são mesmo citadas pelos nomes próprios. Tentar reconhecer nas personagens as figuras humanas a que correspondem é, além de um jogo, um prazer suplementar que o espectador comum não terá. A ação passa-se, sobretudo, numa redação que, sendo atual, é de todos os tempos, ou pelo menos das últimas décadas. Uma redação onde factos e figuras passadas coabitam com a atualidade e em que jornalistas, digamos, tradicionais, partilham instalações com as variantes emergentes. Influencers, youtubers, os paparazzi, já por lá andam há algum tempo, gerações diversas coexistindo, o que não quer dizer que a comunicação se faça sempre, ou que seja fácil. Muito fumo, muitos cafés, o whisky do diretor à moda antiga, estereótipo do jornalista boémio, feito numa tarimba de anos, subidos todos os degraus que vão das locais de polícia até ao gabinete da direção. Não será licenciado, licenciaturas nesta área só depois do 25 de Abril, como sabem, mas uma autodidata para quem os factos são sagrados e as opiniões são livres. E as fontes devem ser reveladas ao leitor, salvo casos excepcionais. Coisas que a peça mostra terem caído em desuso, como os conceitos de ação ou os livros de estilo, instâncias da deontologia pouco na moda. Na minha encenação, digamos, montei uma redação, enquanto lugar e enquanto coletivo de jornalistas, muito desarrumada. O autor é isso que sugere, e na verdade é isso que acontecia, não sei se acontece agora, que estou um pouco afastado, pilhas de jornais cobrindo o chão e erguendo fronteiras entre as secretárias, parecendo torres de vigia, como diz o narrador.
Primeiras páginas afixadas nas paredes à moda dos dazibaos chineses de inspiração maoísta que chegaram até Portugal, até nós, com o 25 de Abril. Portanto, desordem relativa ou mesmo absoluta. Objetos os mais variados, espalhados, máquinas de escrever, barra, computadores, iPads, livros, jornais e revistas amontoados, uma e outra garrafa, uma outra garrafa, muita poeira e peixinhos de prata que devoram mais jornais do que os leitores. E lembrar-me eu da noite em que, em setembro de 1972, fui recebido num hotel em Cascais pelo diretor do Diário de Lisboa, a quem fui pedir emprego. Ele estava de férias, recebeu-me em calções, eu e o meu amigo Rui Pedro, muito engravatados. Durante umas três horas de um monólogo ilustrado com a exibição de dezenas de exemplares de jornais europeus, que faziam uma torre ao seu lado, lá está, uma torre vigia, o Sr. Lopes do Souto falou-nos das suas preferências e das suas reservas editoriais e fundamentou-as. Após essas três horas, eu tinha conseguido o emprego, praticamente sem ter dito nada, assim como o meu amigo. Talvez ainda algum jornalista tenha chegado desta forma à redação de última hora, por um conhecimento, uma cunha, um empenho. Nós tínhamos conseguido a entrevista através do Mário Castrim, que conhecíamos. Embora no livro, na peça, a cronologia se misture, os tempos são outros. As universidades debitam mais jornalistas do que aqueles que o mercado pode absorver. E já vamos falar mais do mercado. O que, aliás, algumas empresas exploram. Na última hora, há vários estagiários. Não sabemos se algum se tornará efetivo. O mercado é que manda. E é por isso que o jornal está em crise, como todos, ou quase. É o que chamaríamos um jornal de referência. Não vende, os próprios jornalistas parece que não o leem. É um jornal que escreve para ninguém, diz o analista de política internacional do próprio jornal. Para por lá, a mesma espada de Damocles, que já degolou vários cabeçalhos ao longo dos anos. Custos de produção, vendas a cair, advento do online que poucos pagam, quebras na publicidade. E lembrar-me eu que em 1976 fazia parte de um grupo de jornalistas, o Adelino Gomes também, que acreditou ser possível fazer um jornal sem publicidade, uma impureza capitalista, isto é, mantê-lo apenas com o dinheiro das vendas. Era o Gazeta da Semana e, por causa desta originalidade, durou 8 meses. De 1 de Abril a 3 de Setembro. Ora, a crise de vendas do último hora, a sua situação delicada, exige uma resposta que a administração não pode adiar por mais tempo. Como o jornal tem cada vez menos leitores, é preciso reconquistar os perdidos ou conquistar novos, sejam eles quais forem. Para isso, há que ir ao encontro do que se considera o gosto do público, pois claro, ou melhor, adaptar a linha editorial aos novos tempos, aos novos gostos, aos novos gostos, que a própria comunicação social vai também ajudando a fabricar. E lembrar-me eu que, a certa altura, na minha curta experiência no Diário de Lisboa, colaborando num suplemento semanal cheio de conteúdos sérios e informativos, enfim, não exageremos, isso era pouco possível antes do 25 de Abril, a administração decidiu extinguir esse suplemento e substituí-lo por um título que estava na posse da empresa, o Sempre Fixe. Uma coisa que antevíamos os do suplemento, como uma tabloidização, palavra que na altura não se usava. Então, dois de nós, éramos três, recusámos colaborar no Sempre Fixe. E por isso fomos suspensos e impedidos de entrar na redação. Um mês depois chegou o 25 de Abril e um plenário reintegrou-nos no Diário de Lisboa. Mais um título, entretanto, falecido, em combate, como outros, o República, o Século, outros e outros e outros. Um plenário, portanto. Um plenário é o que vai acontecer na última hora, que a administração parece querer transformar num Bildzeitung luso, capaz de enfrentar a concorrência que domina. Há que reagir com todas as armas, pensa Ramires Sá Saraiva, o administrador acionista, que entra agora em cena e se apresenta como alguém que começa por ameaçar dizendo que está na posse das fichas individuais da produtividade de cada um dos jornalistas. E que proclama que o jornalismo é um desporto de alta competição. Armado destes conceitos, eis Ramires, competitivo pelas audiências.
E lembrar-me eu que, em 1996, sendo então diretor de informação e programas da RTP, a administração me impôs um volumoso estudo e respectivos oficiantes, ambos capazes de fazer subir as audiências e desfeitear a SIC que então liderava. Bastava programar os slots cientificamente, respeitando os princípios que em qualquer fábrica de chouriços tinham resultados milagrosos. A administração acreditava e argumentava que o custo do remédio fora caríssimo, pelo que havia que ingeri-lo e assim rentabilizar o investimento. O sistema era uma espécie de diretor eletrónico que tomaria as minhas decisões, o algoritmo que ainda não havia. Avastei-os por minha conta em risco, mas são familiares próximos de certos departamentos comerciais que espreitam por sobre o ombro do repórter gastador, que só pensa em servir os leitores à custa dos sacrifícios que forem necessários. Mas temos as agências para que enviados especiais ao perigo, onde argumentar os comerciais. Desabafo do diretor do nosso Última Hora. Há anos que só tenho reuniões com comerciais. Pequenos almoços comerciais, lanches comerciais, jantares e pneus e banhas comerciais. Quase não escrevo e no dia-a-dia só falo de jargão de publicidade e marketing. Temos então, e muito a propósito, o plenário extraordinário a realizar-se na Última Hora para avaliação e reposicionamento do jornal, face aos últimos indicadores do mercado. É preciso despedir para salvar postos de trabalho, pensa e diz Ramires de Sá Saraiva. Temos que pensar. Quantos empregos vamos salvar? Vamos ver se salvamos alguns? É assim que eu olho para as coisas. Não dá para salvarmos todos, então vamos salvar alguns. E avança com as ideias salvadoras de fechar o jornal em papel e talvez manter o online. Eu nem vos mostro os números, diz Ramires de Sá Saraiva, o administrador acionista. Nem vos mostro os números. Sem papel, não há papel. Sem publicidade, népias. Mas os acionistas são generosos com o dinheiro que tanto nos custou. E determina. O jornal vai ser impresso mais uma semana para a despedida. E lembrar-me eu da experiência da revista Grande Reportagem, primeira série, que se publicou apenas entre dezembro de 1984 e junho de 85. Cerca de meio ano foi quanto o esforço financeiro dos acionistas aguentou, gorada a expectativa de que a revista fosse lucrativa a curto prazo. Na redação do Última Hora, o nosso administrador acionista continua a impor a sua estratégia de combate à concorrência. Inventaremos notícias melhores do que ela. Porque é disso que as pessoas gostam. Se não desmentirmos, como quer que acreditem em nós? Pergunta ele, com lógica cristalina, tentando convencer um diretor que já anunciara a demissão perante tamanho ataque à linha do jornal, mas que agora hesita. E lembrar-me eu de uns programas televisivos cujos comentadores desmentem em direto a estação, que, no entanto, ignora os desmentidos e mantém as suas versões, cujas fontes não revela, em grandes títulos e alertas de rodapé. No nosso Última Hora, Ramires de Sá Saraiva vai conquistando terreno, sobretudo junto dos paparazzi, dos influencers, talvez de algum estagiário, que é aliciante o jornalismo medido em cliques, em gostos, onde tudo o que vem à rede é fixe. Fonte de fake news sem fontes e pós-verdades sem pós-verdade. Estrocadilhos, toda a minha responsabilidade. De um lado, aqueles e do outro, jornalistas propriamente ditos, sendo que outros ficam ao meio da ponte, a pensar no futuro. E lembrar-me eu que ainda há dias vi claramente visto num ecrã perto de vocês jornalistas respeitáveis em pose de submissa vassalagem à acionista mais popular de Portugal, deixando assim o jornal da estação feito num oito. Ali não sei o que irá acontecer, mas no Última Hora vai haver uma sucessão de golpes de teatro que, aliás, convém a uma peça em exibição, com cenas degradantes, tristes, dramáticas, hilariantes, as personagens fazendo jus a perfis de que eu, pessoalmente, encontrei exemplos nas relações que conheci. E nesta, eu próprio me encontrarei, em parte e de certa maneira. Sabes o que dizia o Robert Capa?
Pergunta a Furtado Gomes: se a foto não está boa, é porque eu não estava suficientemente perto. E sabes o que fez o Ernest Hemingway? Na Reconquista de Paris, libertou o bar do Ritz de nazis, de pistola na mão. Não foi para lá de nariz no ar à espera de um drone. Furtado Gomes, não sei se mais Furtado se Gomes, explicava à paparazzi. Explicava à paparazzi da redação o que, na sua concepção, deve ser um fotógrafo. E, ao mesmo tempo, fazia o papel da memória útil ao jornal que os novos tempos expulsaram das redações. E lembrar-me eu que, em nome de reestruturações e downsizings, muitas pré-reformas e rescisões, jornais e televisões prescindiram de uma geração, colocando as Wikipédias, muito mais baratas, no lugar de nomes prestigiados da profissão. Não nos esqueçamos que, como ensina a estagiária o diretor do Última Hora, a coisa mais importante, mais sagrada, talvez mesmo o único património de um jornalista, é o seu nome. O nome, insiste o diretor Santos Ferreira, que também já tem direito, a esta hora do texto, a ter um nome. O que é um nome? Nome, reputação. What's in a name? O que há num nome? Perguntou Julieta a Romeu na tragédia de Shakespeare. Também há tragédia e também há amor. A relação entre Fernanda Alves, atriz neste teatro, e Ernesto Sampaio, por exemplo. Há de tudo neste excelente texto, cheio de humor e amargura, e ironia e acidez crítica, assentes num profundo conhecimento do que é uma redação. Não sei se A Última Hora é comédia ou tragicomédia, talvez seja uma comédia dramática. Agora, que é dramático o que se passa na comunicação social portuguesa, de que esta peça é um espelho teatral, parece-me evidente. Piorou com a pandemia, mas antes dela já era. Há quase 2 anos, o Presidente da República lançou no espaço público a ideia de uma intervenção do Estado no apoio ao setor, mas a discussão não pegou. O tema é delicado porque, por um lado, a palavra intervenção tem um histórico negativo entre nós, com conotações nefastas e indesejáveis em democracia. Por outro lado, a fragilização da comunicação social é em si mesma um perigo para a democracia. Mesmo intervenções técnicas, digamos, indiretas, fiscais, por exemplo, não podem ser seletivas, mas também não podem ser generalizadas, uma vez que nem todos os órgãos praticam um jornalismo de qualidade idêntica. Seria também necessário verificar se as ajudas se traduziriam em melhor jornalismo e em melhores condições para os jornalistas, uma vez que se assiste à sua proletarização. Segundo números que circulavam há tempos, 1/3 dos jornalistas não ganha o mínimo. O problema não é só português, mas agudiza-se entre nós. O mercado é exíguo, os recursos são escassos, os índices de leitura paga muito baixos, onde falta educação para os média, quadro que as redes sociais vieram a gravar. De uma forma ou de outra, tudo isto está em Última Hora, cuja redação é o lugar de um jornal que agoniza no meio da esperança, mas é também o palco onde se representa a relação do jornalismo com o poder, a denúncia do que ameaça a democracia, a qual não existe sem jornalismo livre. Como já tive a ocasião de achar, a situação exige um verdadeiro exercício espiritual. Exercício espiritual é o título de um poema de Mário Cesarini, que quero que poeticamente nos convide a novos padrões de reflexão e, por isso, aqui o deixo. É preciso dizer rosa em vez de dizer ideia. É preciso dizer o mundo em vez de dizer um homem. Muito obrigado pela atenção e, por favor, vejam a peça que me vai corrigir no que eu estiver enganado e o polígrafo dirá onde eu estou errado. Muito obrigado. Olá.
começar por dizer uma coisa que não se costuma, por onde não começam, não costumam começar estas intervenções, é que só há bocado, quando estava a ver aqui a badana deste livro, que estamos aqui a lançar, e badana é uma palavra muito importante, porque como jornalista um dia eu fiz uma entrevista muito antes do 25 de Abril, foi para um programa do Rádio Clube Português, que era o PBX, em 1900 e qualquer coisa, há muito tempo, e 68. E fui fazer uma entrevista a José Gomes Ferreira, um poeta bastante esquecido, mas um poeta muito importante desse tempo e que para mim ainda está presente. E para isso fiz, segundo a regra, li os livros que havia dele. E quando cheguei lá, toquei a campainha e apareceu-me o José Gomes Ferreira, já com uma avançada idade em relação à minha, e disse: faz favor, o que é que pretende? Bom, eu sou de um programa de rádio e gostava muito de fazer uma entrevista. Então, e de que programa de rádio é esse? E aí eu fiquei aflito. Chama-se PBX, mas de quem é o programa? E aí é um problema. É dos Parodiantes de Lisboa. Ele quase deu um salto atrás, vada é retro, não é? Quer dizer, o que é isto? Chegou aqui o demónio daquele humorismo assim um bocadinho rasca, não é? Eu disse, não, quer dizer, o programa é... Eles são os produtores, mas o programa é realizado pelo José Fialho Gouveia e pelo Carlos Cruz e tal. Ele aí ficou um pouco... Então, vamos lá. E então, ele fez-me duas ou três perguntas antes de eu lhe fazer a entrevista para ver se eu por acaso sabia, coisa em que ele tinha razão em relação à maioria das situações que acontecem. Fez-me duas ou três perguntas e depois disse à altura, assim, mas você leu os livros todos meus. Eu falei assim, pois então, eu venho fazer-lhe uma entrevista. E o que é que acha deles? E eu disse, só não gosto de um. Não gosto. Porquê? E eu lá lhe expliquei. Era o Poesia 4. Ele, no fim da entrevista, disse-me assim, olha, eu tenho ali um livro para lhe oferecer. E veio com o Poesia 4. E eu disse assim, desculpe, mas esse eu já o li, por isso é que lhe disse que não gostei. E ele escreveu assim na badana: ao Adelino Gomes, repórter não sei quê, que não gosta deste livro. Leia as badanas. E eu, a partir daí, passei a ler sempre as badanas. E então, lembrei-me que, embora eu soubesse que o autor deste livro, o celebrado autor deste livro, na literatura e também agora no teatro, de uma forma que eu considero absolutamente fora de vulgar, muito boa, excepcional. Este homem que hoje, tão celebrado, os prémios todos que há para aí, nasceu no ano em que eu me profissionalizei. E então... esta coisa extraordinária que é, ele tem duas vantagens sobre mim. Primeiro, é infinitamente mais novo, que era qualquer coisa que me falta absolutamente e cada vez mais. A segunda coisa é como é que um jovem para mim, que entrou num jornal como estagiário, onde eu era redator principal, imagina, atinge tão rapidamente um patamar, começando assim em 67, ele a gatinhar e eu a entrar numa redação, nos encontramos, eu a apresentar um livro e a tirar-lhe um chapéu pelo trabalho que ele fez. A segunda coisa é para então começar por aquilo que quero agradecer à Tinta da China, quero agradecer e felicitar a Tinta da China e o Teatro Nacional Dona Maria, na pessoa do seu diretor, que é sempre tão simpático, realmente é sempre tão simpático, tem que adiantar de fazer, não é? Hiperbólico também, mas isso faz parte também das regras. E quero começar por também me dirigir com toda a humildade ao senhor diretor e à senhora diretora adjunta do Última Hora, que ontem, com os seus colegas, eu não vejo aqui muitos dos atores, pensava que estariam cá todos, mas... Ah, estão as estagiárias e mais, os outros não.
O Furtado Gomes, o Furtado Gomes não está. Está ali o senhor administrador. Bom, desculpa aquilo que eu lhe vou dizer, mas tenho algumas verdades para lhe dizer. A primeira das quais é que fez um papel absolutamente extraordinário. Então, eu quero dirigir-me ao senhor diretor e à senhora diretora adjunta e, através deles, a toda a redação, pela lição que nos deram ontem, a partir dos apontamentos que este autor fez. É uma representação. Nós não somos... A única coisa, nós não combinámos, somos muito amigos. Um podia chamar-se Furtado Gomes e o outro Gomes Furtado. Mas, na verdade, não combinámos nada. Eu não sabia até agora se ele tinha gostado do livro. Ele, por acaso, acho que desconfiou que eu tinha gostado do livro e da peça, da representação da peça. Tivemos logo esse ponto de vista diferente. Ele achou que só devia ver a peça depois de ler o livro e, portanto, não queria hoje falar, só queria falar e depois ver a peça. Eu, pelo contrário, achei essencial primeiro ver a peça, primeiro ler o livro, depois ver a peça e depois dizer aqui alguma coisa. Dito isso, eu acho que esta peça, eu acho que, espero que a tinta da China não fique ofendida quando eu falar da peça, porque este livro é para ser apresentado, não é? E está neste momento a ser apresentado. Este livro representado neste momento é a síntese, do meu ponto de vista, de todas as calamidades que se abateram sobre o jornalismo nos últimos 25 anos. Não é que os valores deontológicos fossem prática do jornalismo anterior. Há aí uma ideia, há um certo mito, até em relação à reportagem, há aquela ideia que antes é que se faziam as grandes reportagens e que agora... Hoje há, e desde 1995 eu trabalhei com alguns deles, hoje há repórteres no jornalismo português, para falar só da reportagem, repórteres e até diretores no jornalismo português, que Santos Ferreira, no jornalismo português de hoje, que são do melhor que já houve, infinitamente melhor de outros que havia antes do 25 de Abril, não tenham dúvidas disso. E, então, quanto à deontologia, estamos conversados. Portanto, não é que a deontologia fosse prática cotidiana nas redações portuguesas antes da transição digital e do cortejo de transformações que ela começou a trazer a partir de 95. Para não falar do antes do 25 de Abril, porque aí, portanto, havia a censura, e para não falar até do PREC, porque nessa altura não eram só os militares, não eram só os políticos, os sindicalistas, os cidadãos em geral, que andavam a aprender democracia. Os jornalistas andavam a aprender a praticar a liberdade pela primeira vez, fazendo jornalismo. Eu lembro-me muito bem, e tiro-lhe, olha, aí está um diretor, ainda por cima foi fundador também, tiro o chapéu aqui, já o fiz uma ou duas vezes ou três em público, Francisco Pinto Balsemão, que como deputado da ala liberal apresentou com Francisco Sá Carneiro uma proposta, e outros deputados dessa ala liberal apresentou uma proposta que era uma proposta de lei de imprensa, que foi depois toda estraçalhada pelo regime, em particular pelo primeiro-ministro, que acabou com ela, explicando, ou melhor, que fez qualquer coisa que transformou censura em exame prévio, quer dizer, que é a censura dita por uma palavra mais branda, mas que tem exatamente o mesmo resultado. E então, Francisco Pinto Balsemão, estamos, portanto, em 1971 ou 72, Francisco Pinto Balsemão, ao responder, houve alguém que lhe perguntou, mas o professor Marcelo Caetano acha que o povo português, porque o argumento dado por Marcelo Caetano, que era um homem inteligente, foi o melhor professor de direito que eu tive na minha vida, um homem inteligente que foi um péssimo primeiro-ministro e que não compreendeu nada do que estava a passar. E então ele disse que o povo português não estava ainda preparado para a liberdade de imprensa. E Francisco Pinto Balsemão, repito, estávamos antes do 25 de Abril, Francisco Pinto Balsemão respondeu assim: mas a liberdade só se aprende praticando-a. É como andar de bicicleta. Isto foi o que ele disse. Ora bem, portanto, no PREC andávamos todos de bicicleta. Todos os cidadãos, todas as profissões, e os jornalistas ainda por cima andavam de bicicleta em real time, porque nós estávamos a fazer jornalismo constantemente. Então nós, na rádio,
Tínhamos noticiários no Rádio Clube Português, o Rádio Clube Português passou a ter noticiários de 24 horas, 24 noticiários por dia. É qualquer coisa que para os jovens dizem assim, mas agora há minuto a minuto, está bem? 24 noticiários, boletins noticiosos por dia, nunca tinha havido em Portugal. O Rádio Clube Português, que era o que fazia mais, fazia 18 antes do 25 de Abril. Portanto, nós trabalhávamos em real time. E trabalhávamos em real time, dando notícias sobre acontecimentos, sobre realidades, sobre uma coisa que falta neste livro, faço uma crítica sobre o quê. Este livro tem os 5 W's ou os 5 Q's dos, mas há um que é o primeiro, que é o quê. Não se pode dizer quem, mas é quem fez o quê. É o quê, o quem, o onde, o quando, o como, o porquê. Normalmente há muita gente que fala nos 5 porque não põe o porquê ou não põe o como, mas na verdade são 6. E o quê? Ora, como é que é possível fazer uma notícia sem saber o quê? E eu testemunhei nos noticiários do Rádio Clube Português, naquela azáfama, naquela coisa, nós tínhamos a sensação, nós sabíamos que os jornais escritos, a imprensa, as últimas horas dessa altura, tinham na redação, pela primeira vez, um rádio para ouvir as notícias. Sabíamos que nós estávamos mais à frente. Nós, com muito orgulho, dizíamos que éramos a emissora da Liberdade, na medida em que foi Joaquim Furtado, não é, que leu o comunicado da Liberdade, não é? Às 4h20 da manhã, anunciou, não é, que agora era outra coisa. Bom, então aquela era a emissora da Liberdade. E, portanto, nós tínhamos esse sentido. E, então, havia ali, todos estávamos a aprender. Eu lembro-me de um amigo nosso, não vou dizer o nome, já morreu, que era um jornalista muito interessante, chamámos-lhe o Gurás, não sei se te lembras disso. E então ele um dia disse-me assim, Odelino, eu tenho aqui eu fui eleito chefe de redação, mas segundo os princípios de então, que é eleito e a todo momento, a qualquer momento, deseleito, quer dizer, portanto, não havia aqui, era uma democracia direta e continuada, absolutamente, em real time também. E ele disse assim, Odelino, tens que me explicar aqui uma coisa que eu não consigo perceber, pá. Eu tenho assim, chega-me aqui, naquela altura estamos a falar num período em que havia, acho que eram 25 partidos, pá, chega aqui o Partido Liberal e diz-me uma coisa, e eu acho isto muito interessante. Depois recebo um comunicado do MRPP e também acho aquilo muito interessante. Mas depois chega ao PS e diz não sei o quê, e eu, a maior parte das coisas que eles dizem, eu também estou de acordo com eles. E o PC, e o PPD, na altura era o PPD, não era PSD, e o PPD, como é que eu posso fazer isto? Como é que eu... Que notícia? Onde é que está? Eu não posso lê-los todos. Tenho que escolher o drama do jornalismo, a responsabilidade do jornalismo, a grandeza do jornalismo também. Bom, então, portanto, o PREC foi a aprendizagem. Evidentemente podem dizer assim, mas houve uns tipos que aprenderam muito mal e outros praticaram muito mal. É verdade, mas é a aprendizagem em direto. E, portanto, andávamos todos a aprender. Diria eu que até ao final da década de 70 os jornalistas andaram a aprender o que era isso da liberdade. E talvez não seja por acaso que foi nesses últimos anos da década que surgiu o ensino, da década de 80. Até ao fim da década de 80 andávamos todos a aprender. E se calhar não foi por acaso que foi no final dessa década que surgiu pela primeira vez o ensino do jornalismo nas universidades portuguesas, onde você, Rui Cardoso Martins, se licenciou. Eu, por acaso, até gostava que as faculdades, que os cursos de jornalismo viessem aqui, como ontem vieram os professores, viessem também agora aos cursos de jornalismo assistir a esta... É uma história, é a história do jornalismo, é a história do último quartel do jornalismo em Portugal. Ora, do que este livro, esta peça, trata é do que se passou a seguir a 80. É do que se começou a passar, sobretudo, a partir de 95. Talvez até um pouco antes, quando nós, os dois, estivemos no Público e em que, pela primeira vez, num jornal, havia um computador para todos os jornalistas. Foi a primeira vez. Por acaso eram computadores, soubemos depois, ou dizem as más línguas, não sei. Eram computadores que o engenheiro Belmiro tinha numa outra empresa, que era a Interlog, para vender, e vendeu ao Público, que era dele. E portanto, pôs lá 400 ou 500 computadores. Mas eram computadores.
eram computadores. E foi aí que nós aprendemos. Até tivemos um professor do técnico que nos foi lá ensinar o trigo. Lembras-te? Sim, sim. E eu pensava que ia ser uma semana de coisa, foi meia hora. Porque aquilo era uma máquina de escrever. Nós utilizávamos aqui o primeiro como máquina de escrever. Ora bem, portanto, é a partir desse momento que estas coisas de que trata o livro começam realmente a acontecer no jornalismo português. Ou melhor, é um retrato, sim, disso, da chegada das novas tecnologias, por um lado, e do início daquilo, e isso estava menos percebido, do início daquilo que era aquilo que um editor da BBC chamou a fortaleza jornalismo. A fortaleza jornalismo. Esse fulano, em 2009, escreveu um post, imaginem, um post, lá no site da BBC, um post a dizer assim: nós temos estado distraídos. Bem, ele diz coisas extraordinárias, diz coisas que muitos jornalistas, estou a tentar traduzir, muitos jornalistas cresceram dentro da floresta, dentro de uma cultura de fortaleza. Viveram e trabalharam em orgulhosas instituições com paredes muito grossas. E depois lá vai dizendo que o resto, as pessoas tinham que pedir autorização para entrar. E dali só saía a palavra definitiva. E a única coisa que se autorizava às pessoas era, no caso dos jornais, a escreverem cartas do leitor, que de resto eram editadas pelo próprio jornal, eram escolhidas aquelas que tinham, e dava-se a cartas do leitor, normalmente até meia página, e às vezes até menos de meia página. Este alerta foi feito em 2009, vinha já muito tarde. 3 anos antes, um crítico de média e professor da Universidade de Nova York, que eu julgo que lá na Nova davam, que é o Jay Rosen. O Jay Rosen tinha estampado num blog que ele tinha, Press Think, tinha estampado um aviso muito curioso, que eu vou ler-vos na minha tradução, mas acho que é isto que diz. Não trouxe a tradução, mas é assim... Aviso, as pessoas antigamente conhecidas por audiência, que é hoje uma expressão muito utilizada, as pessoas antigamente conhecidas por audiências desejam informar as pessoas dos média da sua existência e da mudança no poder que vai acontecer na mudança de plataformas de que já devem, são capazes de já ter ouvido falar. Isto é uma coisa absolutamente, foi em 2006, absolutamente extraordinária, que é dizer assim: vocês ainda não perceberam que vai haver uma mudança extraordinária que vai atingir os vossos jornais. E depois ele continua: antes as plataformas eram a vossa imprensa, agora aquele modesto dispositivo, o blog, deu-nos a nós a imprensa. É por causa disso que os blogs estão a ser chamados de pequeno First Amendment. Eles alargaram a liberdade de imprensa a mais autores. Dantes era a vossa estação de rádio a emitir na vossa frequência. Agora, esta brilhante invenção, o podcasting, dá-nos a rádio a nós. Dantes, filmar, editar e distribuir vídeos era propriedade vossa, os big media. Só vocês podiam alcançar uma audiência de televisão construída à vossa própria imagem. Agora, o vídeo está a chegar às mãos dos utilizadores e a audiências construídas pelos antigos membros da audiência que está viva e de saúde na web. Dantes, vocês eram exclusivamente os editores das notícias, escolhendo o que ia para a primeira página. Agora, e vemos isto neste livro, lemos isto neste livro, vemos na peça, agora podemos editar as notícias e as nossas escolhas fornecem peças para as vossas primeiras páginas. Bom, portanto, isto está no livro, está na peça, está o princípio disto, o princípio do fim da fortaleza do jornalismo, e esse princípio começa, como tão bem esta peça mostra e a sua representação, no momento em que aquele ator... E, portanto, aquela figura, não, aquele ator que representa aquela figura imaginada por aquele autor, não é? Entra na redação. E aí acontece alguma coisa de que já se falava desde 76, como um perigo podia vir a acontecer, que é a consagrada divisão entre a redação e
a redação e a publicidade, o marketing, marketing ainda não existia na altura, mas e os comerciais, a redação e os comerciais. Então chamava-se, a essa realidade, chamava-se o Estado e a Igreja. A Igreja era a redação, o Estado eram os administradores, os comerciais. E havia uma parede que separava um e outro. Ora, no momento em que este administrador entra na redação daqueles senhores e dos outros que estão ali atrás, o Estado senta-se dentro da Igreja, ocupa a Igreja, toma conta da Igreja. E, portanto, é ferida de morte a autonomia editorial da redação. Esta, para mim, é a história deste livro, é a história desta peça tão bem contada. Os sinais, no entanto, eu achei muito curioso porque não vale a pena falar disso, já falei demais. Os sinais já estavam todos lá, portanto. E já agora, uma vez que o Joaquim Furtado contou, eu já contei duas ou três, mas uma história pessoal, era a única que tinha aqui anotado. Eu também dei de caras, na dobra do século, com a situação em que o diretor e o administrador, o administrador entrou no gabinete do diretor, entrou na redação e impôs a sua ordem. Eu tinha sido convidado para diretor adjunto do Público. Estamos em 2000. E andei lá a trabalhar e tal. E eles nunca mais me diziam quanto é que eu ia ganhar. Que era uma coisa... Eu achava aquilo um bocado esquisito. Nem me davam um automóvel, que era aquilo que os diretores... Nunca me falaram disso e tal. E eu também nunca falei disso. E ao fim, quase de um ano... Um dia, numa coisa qualquer, disse assim ao José Manuel Fernandes, que era o diretor e que também era da administração, disse assim, epá, ouve lá uma coisa. Eu não, nem sequer assinei contrato, porque eu, entanto, tinha saído do jornal e, portanto, tinha lá voltado, assim, como, outra vez, como, mas tinha um ordenado, que era inferior aos outros. Epá, não há contrato, não há nada. Ah, não! O José Manuel também falava sempre assim, estava sempre distraído nessas coisas. Ah, não! Não, pá, não assinei contrato nenhum e tal. Aliás, nem tenho nenhuma regalias dessas do Zé. Ah, pá, então olha telefona para Recursos Humanos, não é? Que já se chamava, não era Direção de Pessoal, era Recursos Humanos, não é? Que é uma maneira mais... aquela coisa como os camaradas e, não é? E os colaboradores também, aquele senhor com os colaboradores, não é? É a linguagem realmente que surgiu. Bom, então... Então eu fui lá ao Recursos Humanos, fui lá falar aos Recursos Humanos que me mandaram para o administrador principal, não era o Zé Manel, o administrador principal, o homem que representava o Estado, realmente. O Zé Manel representava ainda a Igreja. E então, e eles deram-me aquilo, eu li, era para assinar, não é? Mas eu não tinha lido ainda, comecei a ler e fiquei um pouco perturbado, devo dizer. E disse assim, mas espera aí, eu não vejo aqui nada daquelas coisas que vejo nos outros diretores, mas além do mais, o ordenado é praticamente o mesmo que eu tenho hoje. E ele diz-me, você não viu os prémios que vai ter? Eu acho que se vai reconhecer nesta conversa toda. Não viu os prémios que vai ter? E então... eu acho que isto era a versão diretor da nova era que se aproximava. Ele diz-me assim, você, está ali escrito, vai ganhar uma percentagem sobre o aumento de vendas. Quanto mais vender o jornal, no fim do ano você ganha mais. E atenção, esta para mim foi aquela que me derrubou completamente. Você vai ter no final do ano uma percentagem sobre o aumento da publicidade. O aumento das vendas engendra aumento de publicidade, você vai ter dois aumentos de ordenado. Vai ter um prémio, que é um prémio que pode ser muitíssimo mais do que alguma coisa, alguma vez, alguma pessoa ganhou neste jornal. Portanto, não estava lá escrito, quanto mais tabloidizares o jornal, maior será o prémio no fim de cada ano. Não estava lá escrito isto. É verdade, não é? Mas quisesse ou não quisesse eu, foi isso que eu senti. Cada dia na direção do jornal,
eu ia ter uma questão entre mim e mim. Quer dizer, entre eu, jornalista, e eu, empregado da empresa, não é? Portanto, não colaborador, mas pronto. E então, nesse confronto, nesse frente a frente, o jornalista ia dizer, e eu achei muito interessante que a sua peça diga isso, e gostei muito de ouvir assim, não te vendas, não te vendas, pá, não te vendas. E eu, empregado, ia dizer, e vou repetir quase aquilo que diz a peça, mas foi isso que eu senti realmente. Mas realmente, Odelino, não queres que o jornal, que vende pouco, venda mais? Não queres que o jornal, que tem cada vez menos publicidade, tenha mais publicidade? Epá, ser razoável. No fundo, aquilo que num primeiro momento a diretora adjunta e depois o editor da cultura e a seguir o diretor acabaram por aceitar. E vocês perguntarão assim, e tu? E eu aceitei. Mas tive uma felicidade enorme. O jornal não se tabloidizou. Porque, desculpe, senhor administrador, aqueles administradores, aquele proprietário, tinha feito um outro contrato, um contrato de honra, acho eu, com o Vicente Jorge Silva e com aqueles que fundaram o jornal, e, portanto, isso conseguiu preservar-se. Bom, de qualquer maneira, pouco tempo depois, eu saí do jornal e depois andei a fazer observação participante em três estações de televisão, as grandes estações de televisão, as três irmãs portuguesas, e encontrei lá aquilo que vi aqui, que se vê aqui nesta peça. E, sobretudo, a questão dos cliques, não é? Quer dizer, porque, entretanto, isso já se tinha tornado, os cliques já se tinham tornado qualquer coisa de absolutamente essencial, ou pelo menos absolutamente sentido nas redações, e os likes. A procura de vídeos, no caso até, a procura de vídeos picantes e simplistas, alguns fornecidos pelos espectadores, alguns até comprados pela redação, in extremis, mas comprados pela redação, nos dias que eu estive lá. Isto é, eu encontrei a guerra das audiências entre as três estações, a guerra entre dois jornais. Tudo isso estava em 2007, absolutamente no terreno a apresentar-se. Bom, portanto, nesse sentido, aquilo que eu gostaria de vos dizer, sobre o Furtado Gomes e o Gomes Furtado, é curioso, mas isso é evidente, não é um defeito, isto é ficção, isto foi inventado, isto é uma... Mas as pessoas nunca gostam de ficar mal na fotografia e, portanto, como eu conheço o Joaquim Furtado e acho que há pouco de Joaquim Furtado e aquilo que há de mim ali não é assim tão... Há duas ou três coisas verdadeiras. Eu estive em Sarajevo, eu escorreguei a fugir dos snipers, escorreguei numa placa de gelo imensa. Você até poderia dizer que também era engraçado que eu fui salvo de morrer nesse momento, porque a pessoa com quem eu ia e a quem ia oferecer, imagina, isto é, estava um... A quem eu ia, ele ia comigo ao hotel, porque eu lhe ia oferecer coisas que o genro dele tinha mandado, era um major do exército português, de Zagreb, onde eu apanhei um avião das Nações Unidas para entrar em Sarajevo, não se podia entrar normalmente, e ele pediu-me, esse major português, pediu-me se eu não levava para o sogro dele um saco com coisas que a mulher filha do diretor da Faculdade de Medicina de Sarajevo. E eu levei, e foi uma história muito bonita, porque, bom, e portanto ele foi comigo. E quando íamos a fazer os 150 metros mortais... Também os fiz. Também fez. Aqueles 150 metros que o senhor tinha que fazer a correr, não havia outra maneira de chegar ao hotel, e aquele era o hotel dos jornalistas, foi aí que começámos a ouvir o sibilar das balas. E eu caí, porque eu levava o gravador, levava os papéis, levava aquelas coisas todas, e caí, escorreguei na neve. E ele baixou-se,
não é? Olhou, viu que eu estava longe, que eu tinha ficado para trás, e foi de gatas, ele era mais velho do que eu, e eu já era muito velho naquela altura. Veio para trás e puxou-me, salvando-me a vida. Não é? Portanto, isso é verdade. Outras coisas não são, mas isso também não tem importância nenhuma, porque isto é ficção. Só tive pena que você não tivesse posto lá a Colômbia, porque a Colômbia... Você... Colômbia? Está lá a Colômbia. É uma das nódulas. Da nódula, isso, a minha mulher irritou-se imenso, porque se há alguma coisa que a minha mulher não aceita é que o marido e os filhos andem de nódulas. Eu nunca apareci com nódulas lá em casa de uma reportagem. Bom, tem... Ah, mas há uma coisa que eu posso dizer, essa é que eu não lhe perdoo. É o colete. Os jornalistas, os repórteres de guerra, eu nunca fui repórter de guerra, eu ia às vezes às guerras, porque nós não tínhamos dinheiro para... Mas estive numa guerra muito tempo, que foi na Guerra do Golfo, na Segunda Guerra do Golfo, que é a primeira para nós cá em Portugal, que é aquela que começa em 80 e acaba em 81, não é? Quando o Saddam invade o Kuwait, e portanto, e essa foi do princípio do jornal, você estava lá, foi, realmente foram meses. Bom, mas nós distinguíamos uns dos outros. Havia os que já tinham feito outras reportagens, e havia os que iam pela primeira vez fazer reportagem. Os que iam pela primeira vez fazer reportagem levavam aqueles coletes. Não? Andavam de colete. Os que não faziam reportagem não andavam de colete. E eu digo isso com tanta humildade. Quanto em Sarajevo, a situação era tão difícil que eu fui aconselhado a levar um colete, mas não daqueles que é um colete de pano, não é? Um colete a sério. Quer dizer, um colete antibalas. E em Portugal o exército não dispunha ainda. E então disseram-me que havia na GNR. Eu fui à GNR e levei um colete, que era uma coisa incrível. Pesava para aí 20 quilos, uma coisa. E portanto, no primeiro dia, cheguei a esse hotel e depois de manhã eu ia ter com uma equipa de televisão, porque era para fazer uma coisa para o público, não é? E também um videozinho que ia passar em 13 televisões, porque isto era um acordo entre o público e 13 jornais. Era uma coisa que é jornalistas europeus, muito bonito, jornalistas europeus, jornais europeus decidiram passar o inverno de 1993-94 em Sarajevo, no bairro turco de Sarajevo, que era o mais atingido por sérvios. E então houve 13 jornais que alinharam nisto. E um dos jornais era o público. E, portanto, eu fui pelo público. Mas quem fosse, comprometia-se a fazer também um pequeno vídeo de 3 ou 4 minutos que ia passar em televisões de todo o mundo. A única em que não passou foi aqui em Portugal. Eu desconfio porquê, mas gostava de saber verdadeiramente porquê. Ora bem, portanto, no primeiro dia, portanto, estavam lá dois fulanos que eram os tipos do vídeo, não é? E encontrámo-nos no pequeno almoço, muito interessante, porque estava tudo fechado, não é? Porque não podíamos, nós não tínhamos luz lá, não podíamos estar a luz. Não. E então eu chego lá e chego com o verdadeiro colete de guerra, não é? Para me salvar de algum tiro, não é? E os dois olharam assim para mim e disseram assim: para que é isso? Eu disse: então, mas nós vamos lá para fora, vamos levar um tiro, é a coisa que acontece aqui todos os dias. Bom, a gente aqui não usa. E eu pensei na minha mulher, dos meus filhos, não é? Mais do que na minha vida, e disse assim: mas eu também não posso usar, não é? E portanto, o colete para mim é alguma coisa sagrada e que até, de que até se prescinde mesmo nos momentos mais difíceis. Bom, portanto, é um erro. Eu não andava com aqueles coletes ainda tem por cima. Tem muitos bolsos. Mexerucos de pano, não é? Bom, eu vou acabar, já disse coisas demais, mas gostava de vos ler uma coisa com a qual eu estou inteiramente de acordo e que eu não sei se o autor, não sei se você já leu o que o João Carneiro escreveu hoje no Expresso. Sinto que há aqui alguma ironia, não sei, é uma distância, mas é a distância crítica, portanto aceita-se perfeitamente. Mas ele, a certa altura, diz o seguinte que eu vos vou ler. Última Hora, diz Rui Cardoso Martins, é uma comédia e, como tal, é uma coisa séria, por onde passa uma maneira de mostrar e dizer que o mal existe, apesar de muitas vezes os bons não serem perfeitos, nem mesmo tão bons como isso. Que há um mal que é radical,
que dispensa imperativos morais, que destrói tudo e todos os que estiverem no seu caminho. Mas para Rui Cardoso Martins, como para Gonçalo Amorim, que encena o espetáculo e faz também aqui uma vénia, que encena o espetáculo, Última Hora é também sobre a ideia de que é possível lutar contra o mal e contra o erro, que, aspas, é preciso uma derrota, mesmo pequena, do mal. O autor acredita, e com ele seguramente todos os intervenientes no espetáculo, que talvez possa acontecer que quem entra no teatro saia dele um bocadinho diferente. Ora, eu subscrevo inteiramente isto, eu também acredito, porque como uma diretora do jornal tão admirado por tantos de nós, que é o The Guardian, uma diretora muito jovem, quando entrou lá em 2017, publicou um manifesto. No fundo, foi a dizer ao que venho. E o título era logo qualquer coisa que aqui em Portugal nós não gostaríamos de subscrever, que é a crise do jornalismo, a missão do jornalismo num tempo de crise. Missão é uma palavra quase proibida, pelo menos no nosso jornal, no nosso público era proibida. Nós somos jornalistas, não há missão. Quer dizer, temos é que seguir as regras e tudo isso. Ela escreveu isso. E ela, no final, diz alguma coisa que me toca muito. Acredito que o jornalismo sério, diz ela, e de qualidade, pode ajudar, ou deve tentar ajudar, a tornar o mundo um pouco melhor. Este livro, esta peça, falam desse jornalismo. Muito obrigado. Não se admirem que eu esteja movido, mas também para isso estamos aqui. Eu vou começar por agradecer a vossa presença, todos, elenco, todos os técnicos, todos os amigos que vieram, todos os jornalistas. Esta peça é para eles, é para os jornalistas em primeiro lugar, que estão dispostos a pensar desta maneira, que eu também partilho, obviamente. Se há aqui ironia, eu não a encontrei, portanto, se não a encontrei, talvez haja ironia, às vezes falhamos a ironia, não é? Mas eu não a encontrei aqui. Quero começar por agradecer à Tinta da China, a Bárbara Bulhosa não pode vir porque foi operada, ter esperado qualquer coisa que aparecesse, sem me aborrecer, e ter acolhido isto desta forma. A Ruth, que aqui está, a Catarina Homem Marques, que me ajudou na revisão final, os atores com certeza vão descobrir que tem muito menos exclamações e que ficou muito melhor, não tem gralhas nenhumas. Ainda hoje disse lá em casa que se algum dia me fizesse CEO de qualquer coisa, contratava imediatamente a Catarina pela sua eficácia, generosidade, tudo, qualidade de trabalho. Acho que deve ser dito, porque ainda por cima o nome dela não vem neste livro, onde eu fiz questão de pôr todos os que entraram neste projeto, todos os atores, todos aqueles que realmente estiveram nisto, que o Tiago, que há 3 anos, me desafiou a fazer uma peça de teatro, perguntou-me se eu queria fazer na sala Garrett ou na sala ou no estúdio, e eu disse, pode ser para o Teatro Nacional, pode ser Garrett, mas fiquei muito assustado, como pode imaginar. Porquê? Porque ia pegar de uma coisa que é o jornalismo, que é uma coisa que trata de tudo. Portanto, como encontrar o quê? Como encontrar o quê? E aí, de facto, o que fiz foi, vou fazer uma comédia. Uma comédia. Eu no fim vou explicar como é que me estou a defender desta questão da comédia. Lembrem-me, se eu não disser, como é que eu me defendo desta coisa da comédia. Há aqui coisas muito bonitas. Primeiro, porque um dos meus mestres foi o pai do Tiago, e o Rogério Rodrigues, com quem trabalhei lado a lado no público, na sociedade, que eu chamava o Torpedo, como o Tiago relembrou anteontem, dia em que fez um ano, morreu o Rogério, no dia da estreia desta peça. E eu, tem-me acontecido muitas vezes na vida, haver assim coisas que surgem
marcadas. Uma delas é que a minha mãe faria hoje anos. Cá está, morreu há 2 anos. Faria hoje anos. O dia em que se fez aqui a primeiro ensaio, lá embaixo, na cave, foi o dia do funeral do meu pai, a quem a peça é dedicada. Portanto, vocês veem que, mesmo que não houvesse mais nada de especial, já há aqui uns laços completamente mágicos. Não é que eu acredite nisso, mas há aqui coincidências que me dão a esperança de que esta peça possa tocar também em pontos. Em cada um, eu acho que é por isso que serve a literatura, levantar em cada um de nós, e o jornalismo, levantar em cada um de nós memórias, projeções no futuro, vontade de agir, luta contra a injustiça, não sei explicar. Eu, de facto, não tenho nada contra essa palavra, missão. Mesmo nada, cada vez menos. Essa circunstância também, a coincidência de falar que eu nasci no ano em que entrou profissionalmente no jornalismo, foi também o ano das grandes cheias, mataram 700 e tal pessoas, e um dos primeiros, aqui mesmo, foi também um dos primeiros exemplos de que o jornalismo estava controlado pelo regime, que a certa altura parou a contagem dos mortos. E nós não podemos parar a contagem dos mortos. A não ser que a contagem dos mortos comece a ser um bocado aborrecida, e transformar só na contagem dos mortos. Eu quero agradecer muito. Tiago, obrigado por me teres convidado para isto, espero que estejas contente. E depois quero agradecer aqui estes dois mestres muito importantes para mim e para todos nós e para a democracia portuguesa, acho eu, dois homens fundamentais do 25 de Abril. Aqui não falaram disso diretamente, mas assim foi. E o Adelino também, porque, e eu espero que a peça também tenha um bocadinho disso, soube dar aos novos, era o meu caso, o espeto está ali, que é outro, soube dar aos novos as oportunidades que lhe eram oferecidas a ele. E hoje já não há isso, acho eu. Deu-me reportagens extraordinárias em vários pontos do mundo que podiam ter sido facilmente para ele. Isto foi uma lição que nunca esqueci e que lhe agradeço de todo o coração, porque sem a sua generosidade eu não poderia ter aprendido, sofrido, passado várias coisas e crescido também como pessoa, mas principalmente como alguém que depois acaba por utilizar, que é isso que eu faço muito, o que vivi para escrever. E enfim, é essa, no fundo, a minha missão, se pode dizer se agora assim isso. Mas muito obrigado, Adelino. Joaquim Furtado, não diretamente no jornalismo, mas pelo seu exemplo, não consigo esquecer o Joaquim a ler o comunicado do movimento das Forças Armadas, o Joaquim Furtado, por um exemplo extraordinário que teve, e já aqui não propriamente no jornalismo, mas numa espécie de contra-jornalismo, que era o programa Contra-Informação. A primeira coisa que me disseram, quando saí do Público para ir fazer o Contra-Informação, era: tu és maluco, o que é que tu vais fazer? Aquilo é uma porcaria. Mas não, o Joaquim Furtado e o Nuno Artur Silva convenceram-me, e logo nos primeiros dias tive a noção da profunda honestidade e coragem deste homem, que foi, o mundo do futebol revoltou-se todo contra a RTP e, inclusive, ameaçaram a tirar todos os jogos se aqueles bonecos continuassem. E qual foi a resposta do Joaquim Furtado? Então que tirem. Atenção, isto dito por uma jornalista, que eu sei a história, que entrou na sala e disse, naturalmente: vamos ter que acabar com os bonecos, porque o futebol, blá, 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 imaginem quem, vai tirar os jogos da televisão. E, enfim, um programa que diziam que ia durar 3 meses, com todos os seus problemas, isso teve, mas não deixava de ser uma forma de informar, por assim dizer, através do humor. Foi graças a este homem. E não aparecem muitos que tenham esta coragem de enfrentar como fez, já para não falar tudo o resto da dinâmica, de ética que deu no momento em que estava tudo em lutas, de
quando te comparavas a audiências de sabonetes e as pessoas de sabonetes, tudo isso que espero eu também esteja aqui um bocadinho nesta peça. Muito obrigado também, Joaquim Furtado, e por ter vindo aqui dizer as suas palavras que tanto me comoveram. Quero agradecer ao Gonçalo Amorim por ser empenhado nesta peça, ter posto a sua visão artística desta forma, a toda a sua equipa que trouxe do Teatro Experimental do Porto, que eu já sabia que ia ser difícil, porque a peça é grande, a peça é falsamente ligeira, a peça é fácil, parece fácil, mas não é, como sabem aqui. É que agradeço, de facto, a todos os atores que aqui estão. Não levarão a mal, o José Neves já levou ali um grande elogio, que faço um elogio muito grande à Maria Rueff, que era a menina dos telexes do público e que sabia perfeitamente qual era a urgência de ir buscar a notícia da Guerra do Golfo, às vezes com grandes mentiras, como sabe. Aquelas notícias que chegavam sobre a guerra nas agências nem sempre estariam, porque o problema é antigo da manipulação. O Miguel Guilherme, que teve o trabalho, que parece que já não se usava, mas que se usa, de ir para uma redação, andar aí na rua, de ter assistido às reuniões de redação do público. Quero agradecer a ajuda que o Jornal de Notícias me deu quando lá fui, para perceber como é que funcionam estes quadros de cliques. Quadros de cliques foi uma expressão que eu nunca ouvi, mas que usei aqui. Quero agradecer também ao Jornal Público por nos ter dado esta abertura, e todos os amigos jornalistas a quem roubei, de uma maneira ou de outra, frases, diálogos, tudo isso. Quero salientar com muita força o nome do Alexandre Melo, que também foi, e é um homem dos jornais e amigo, que algumas das conversas espalhafatosas ou estranhas que aqui aparecem foram em contexto de diálogo, que é outra maneira de também se escrever. Enfim, é isto. Eu quero agradecer a todos pela vossa presença. Espero que seja muito importante esta peça para o teatro poder mostrar. Eu acho que é urgente. Eu no outro dia disse que era preciso um Serviço Nacional de Cultura, como há Serviço Nacional de Saúde. Pois é, que soou-me um bocadinho a António Ferro. Eu disse, parece que saiu um bocadinho à propagandista de outros tempos, mas não. Acredito, de facto, que esta pandemia vai mostrar isso e que é preciso isso. Porque senão ficamos todos malucos, já estamos todos malucos. Antes as pessoas diziam que andas sempre com uma máscara posta, e agora andamos mesmo, ou várias. E pronto, quanto à questão primordial, se isto é não uma comédia, eu acredito que é uma comédia. A comédia escreve-se com as mesmas letras do alfabeto, dizia Aristóteles. Acho que o humor não é aligerar, é aprofundar, já me repeti um bocadinho. E agora, quando me disserem, eu gostei da peça, mas não é uma comédia, eu faço ali como a nossa subdiretora, desculpe, como se atreve. Muito obrigado a todos. Agora, à minha família, que tanto me apoiou nisto, há ali o meu filho de um ano, vocês percebem tudo, à minha mulher, aos meus sogros, quero também agradecer-lhes porque tiveram que aturar muito. Muito obrigado. Quando o Rui Cardoso Martins disse que tinha havido generosidade do lado dos responsáveis do público em relação a ele, que lhe deram oportunidades e não sei o quê, eu, para aqueles que vocês podem ir aos arquivos e encontrar isto, penso que não está ainda digitalizado no público. Isto foi nos 20 anos das independências. E, portanto, foi em 1994. Não é? Ele tinha 4 anos de jornalismo. Não é? E eu convidei-o, eu coordenei lá os 20 anos das independências, e, portanto, esses 20 anos das independências tinham o seguinte. Durante uma semana havia um jornalista que estava...
estado numa das antigas colónias e estava lá um antigo governador, portanto estamos a falar do tempo do fascismo, um antigo governador, um escritor que tenha escrito sobre aquela ex-colónia e também, já não me lembro mais quem. Portanto, o público, e por isso mesmo é que é, ao mesmo tempo que estas coisas, havia realmente esse acordo base, não é, com o engenheiro Belmiro, que foi sempre mantido, o público pagou isto tudo, não é? E, portanto, nós mandámos equipas, um fotógrafo e tudo isso, mandámos. E o Rui Cardoso Martins recebeu a incumbência de ir a Cabo Verde. E durante uma semana... Claro, foi mais tempo. Talvez 10 dias, não mais do que isso. Mas fui às 9 dias, acho que fui. Bem, quase 20 dias ou mais. Então assim. Foi você que abusou, porque eu não tenho essa... Só apanhar os aviões, só arranjar a maneira de transmitir. Só há uma coisa, ainda há bocado, por causa da Colômbia, só há uma coisa que eu gostava de mostrar, que realmente, quer dizer, as oportunidades surgem e há aqueles que as agarram e aqueles que não as agarram. E, portanto, nunca mais diga isso, nunca mais me agradeça, porque eu fiz o meu papel e você fez mais do que o papel que tinha, porque fez uma obra extraordinária. Fez aqueles 8 dias, portanto, nós publicámos todos os dias uma coisa. Esta é a última página do suplemento dos 20 anos da independência de Cabo Verde. E esta última página, para mim, eu digo aqui porque já o disse na Colômbia, em Medellín, convidado pela Fundação Gabriel García Márquez a ir lá fazer parte de um júri e depois fazer um workshop e fazer uma discussão sobre jornalismo literário numa universidade. E num desses sítios estavam os elementos da Fundação Gabo e estavam os professores daquilo, porque aquilo era uma escola de periodismo, não é? E eu disse assim, eu levei isto e disse assim: bom, lá o jornalismo português vocês não conhecem e tal, mas eu vou dar-vos um exemplo que para mim é absolutamente fora do normal. É que há um jornalista que foi a Cabo Verde, foi fazer uma coisa e tal, e a última crónica dele é uma crónica que me lembrou muito o livro que tornou famoso Gabriel García Márquez, que é a crónica do naufrágio, não é? Exatamente, não de uns pescadores, enfim, normais, não é? Mas até era era um navio de guerra, mas fazia tráfico. Bom, e ele fez, para o Excelsior, fez uma série de reportagens absolutamente extraordinárias e foi aquilo que catapultou e realmente o tornou muito famoso. O que é extraordinário nestes, julgo que nem sequer 3.000 caracteres que estão aqui, é que o Rui Cardoso Martins, é melhor que o Gabriel García Márquez, desculpem lá, conta isto de uma forma absolutamente extraordinária. E um fulano que, portanto, tinha 24 anos, vai aí, 24, 25 anos, mas, portanto, há pouco tempo no jornalismo, que termina fazendo uma crónica, que é uma crónica, reparem uma coisa, é uma crónica sobre um homem que anda à deriva, eram dois, ele andou, mas este foi o que salvou, 47 dias à deriva. Portanto, isto é uma história universal, todos os grandes cronistas já devem ter escrito sobre isto. E você escreveu, e para mim, você ficou no pícaro dos cronistas. E por isso mesmo, quer dizer, eu é que lhe agradeço, o jornalismo é que tem que lhe agradecer. Adelino. E foi até hoje, fora breves, as breves, o único trabalho que não saiu assinado por erro. Ah, não veio? Curioso. Eu às vezes, quando dou aulas, dava, não é? Nem curso. É uma vergonha, e ponho aqui o nome. Autor Rui Cardoso Martins. O jornal está, e isso é uma culpa minha. É sério. Muito obrigado. Deixa-me ir entrar lá.